Well, love I? No santuário deles. Se eu fizer isso, o destino soprir se você deixar. Faça o que for necessário. Não porque estava escrito. Boa escolha, garoto. É um presente pra gente. Uma forma de chamar eles quando a gente quiser. Você lembra do altar que a gente viu aqui antes? Acho que é lá que tem... PlayStation.